Todos vocês, o sistema que sabe tudo, vocês decidem o que é certo e errado. Da mesma forma que vocês decidem o que tem graça ou que não tem. Tá bom, eu acho que pode ter feito isso para começar um movimento, para virar um símbolo. Ah, qual é, Murray? Eu pareço um palhaço que começa movimento? Eu matei